vida à moda dos olhos pretos. Os teus olhos são gentios da Guiné. Os teus olhos negros, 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 são gentios. Das vozes, hoje a nossa colega Alina Cota tem um problema de saúde, está um pouco rouca e por isso não consegue contribuir, mas está aqui presente e isso é importante para o grupo. E de seguida vamos tocar a moda do pezinho.
ainda meio lua mais pequena, a fé é maior que tem. Andar a voz vir acima, andar a voz vir acima, como trigo nas oeiras. Eis aqui como se canta, eis aqui como se canta, o pezinho da terceira. Foste o berço que embalaste e para sempre ficaste gravada no meu coração. Quando canto o pezinho, muito obrigado. Este concerto marca, digamos assim, o encerramento do nosso aniversário. Este ano fizemos 30 anos como grupo. Há cerca de 15 dias regressámos de uma viagem onde atuámos na Ilha da Madeira e na Ilha de Tenerife, nas Canárias. E tudo indica que este é o último concerto, para já, deste ano, vamos a ver. Mas é com este concerto que fazemos votos, celebramos os 30 anos e fazemos votos de chegar a outros 30. Agora a moda da chamarrita. Aí vem a chamarrita que a pesada começa. Aí vem a chamarrita que a pesada começa. É uma moda bonita, mas faz-nos andar depressa. É uma moda bonita, mas faz-nos andar depressa. Chamarrita cantando, como seja onde for. Para ir seguindo, contando os passos do meu amor. Para ir seguindo, contando os passos do meu amor. Chamarrita, chamarrita,
chama Rita, vai ladeira. Chama Rita, chama Rita, chama Rita, vai ladeira. Não há outra mais bonita do que a da Ilha Terceira. Não há outra mais bonita do que a da Ilha Terceira. Muito obrigado. Agora vamos tocar e cantar a Moda da Lira. Fitar teus olhos cheios de ternura.
toda a doçura. Buscar no teu sorrir toda a doçura. Ver-te feliz sorrir desvanecida. A moda, os bravos. Vamos tocar e cantar duas modas imortalizadas por José da Lata, a primeira das quais é o Sol.
nunca me fazer. E o sol prego, tua lua, quando havia para agradecer a amabilidade do convite por parte da Comissão de Festas para atuarmos aqui. Agradecer também, em ano de 30º aniversário, o forte apoio da Junta de Freguesia, da Casa do Povo e demais instituições da Freguesia, também da Câmara Municipal. Sem eles, certamente seria mais difícil para nós continuar este nosso ciclo de vida que nós temos. O nosso muito obrigado para eles e, de seguida, a moda dos braços. Da terra, comendo,
comendo os frutos da terra, frutos da terra. Mas tu andas ovelhas, andas ovelhas, viva o meu bar. Andas ovelhas, viva o meu bar. Muito obrigado. Nossa atuação aproxima-se do final, seguida à moda do meu bem. Apoio ao longo dos anos e todas as pessoas no geral que nos querem bem. Terminaremos a atuação com a moda da sapateia. Muito obrigado. Chegou para o baile
flores de flora. Muito obrigado, bem-aja e até breve.